Olha só, gente, o projeto para a retomada da unidade de fertilizantes nitrogenados, a UFN3 em Três Lagoas, segue avançado, viu? Com perspectiva de que a obra seja retomada no próximo ano. Na semana passada, uma reunião estratégica entre a Prefeitura de Três Lagoas e a Petrobras discutiu a retomada do projeto. O prefeito Ângelo Guerreiro e o presidente da Câmara Municipal, prefeito eleito Cassiano Maia, receberam representantes da Petrobras para detalhar o avanço do projeto e as necessidades para a implementação. A Petrobras solicita o apoio do município, especificamente com incentivos fiscais, como explica o presidente da Câmara, Cassiano Maia. Estivemos juntos com a gestão do prefeito Ângelo Guerreiro, com os secretários envolvidos referente ao assunto da nossa UFN3, toda a equipe de governo e também da Procuradoria Jurídica, onde a Petrobras vem nos solicitando o apoio aos incentivos fiscais, principalmente relacionados a nível estadual, mas no que diz respeito ao nosso município, incentivos de IPTU. E, claro, a reavaliação da doação da área, que já se perdeu o prazo, já está em tempo de devolução e que nós precisamos, a nível de Câmara Municipal, fazer a aprovação do projeto de lei de cessão da área. Segundo Cassiano, o projeto de lei para a cessão da área, cujo prazo expirou, será apreciado pela Câmara Municipal, que está empenhada em aprová-lo ainda neste ano. Pelo fato da Petrobras não ter concluído a fábrica dentro do prazo, automaticamente a área retorna ao município. Por isso, da necessidade da aprovação de um novo projeto autorizando a cessão da área para a Petrobras. Nesse caso, pelas tratativas de temporais, já se teria o prazo de devolução, haja visto que nós não temos a empresa funcionando no local, mas existe todo um entendimento e apoio, não só de toda a sociedade treslagoense, mas da nossa Câmara Municipal, da gestão do prefeito Ângelo Guerreiro, de estar todos empenhados nesse assunto de reestruturação, de reinício dessas obras, para que a UFN3 possa estar atuando aqui no nosso município. Tenho certeza que nós vamos fazer todo um empenho necessário para a aprovação desse projeto. Estamos finalizando a análise de jurisprudências para que seja feito ainda nesse período pós-eleição. O senhor acha que esse ano ainda é possível aprovar tudo isso? Acredito que sim, haja vista a prioridade do assunto em relação da importância para o nosso município. Eles deram prazo para vocês ou não? Não, eles têm a expectativa de estar sempre acelerando para que as tratativas sejam feitas, para que eles consigam apresentar aos seus investidores ainda esse ano, para que as tratativas sejam feitas mais rápido e o reinício realmente se concretize no ano de 2025. As obras da fábrica de fertilizantes nitrogenados em Três Lagoas foram paralisadas em dezembro de 2014, após a Petrobras romper o contrato com o consórcio UFN3. E a previsão é de que as obras sejam retomadas a partir do segundo semestre do próximo ano. A UFN3 é vista como um pilar para o desenvolvimento econômico local e regional, e a sua conclusão envolve investimento de aproximadamente 3 bilhões e meio de reais, com previsão de operação para 2028. Em outubro deste ano, o Conselho de Administração da Petrobras aprovou a retomada do projeto, incluindo no Plano Estratégico 2024-2028. Em declarações recentes, a presidente da Petrobras, Magda Chambriard, reforçou a importância do setor de fertilizantes para a Petrobras, que busca expandir o mercado de gás e reduzir a dependência da importação de fertilizantes no Brasil. Com uma produção estimada de 1,2 milhão de toneladas de ureia e 70 mil toneladas de amônia, a UFN3 atenderá aos estados do Centro-Oeste, Sul e Sudeste, regiões onde a demanda por fertilizantes cresce constantemente. A localização estratégica em Três Lagoas possibilita maior agilidade na distribuição dos produtos.